A imensidão verde se estende além do horizonte. Rios serpenteiam como veias pulsantes, carregando vida em suas águas escuras. A mata respira, sussurra. Um universo oculto, vibrante, onde cada ser tem sua história. O Brasil é um santuário selvagem. Uma terra onde a natureza fala através do rugido da onça, do voo reluzente da arara, das lendas e mistérios do boto cor-de-rosa. Aqui, criaturas extraordinárias habitam um mundo que pulsa há milhões de anos, escondendo segredos em cada folha, em cada sombra. Mas o que sabemos, de fato, sobre esses guardiões da floresta, dos rios e dos céus? Hoje, embarcamos em uma jornada para conhecer os animais mais impressionantes do Brasil. Seres majestosos, misteriosos e cheios de curiosidades surpreendentes. Criaturas que desafiaram o tempo, moldaram ecossistemas e encantam aqueles que têm o privilégio de vê-las. Prepare-se para descobrir histórias que vão além da superfície. Histórias de astúcia, resistência e beleza. E se você ama a natureza tanto quanto nós, já deixa seu like e se inscreve no canal. Assim, você apoia esse trabalho e nos ajuda a continuar trazendo conteúdos incríveis. E me conta nos comentários, qual desses animais você acha mais fascinante? Agora, feche os olhos por um instante. Respire fundo e mergulhe nessa jornada. A floresta observa. O vento desliza entre as folhas, sussurrando segredos que poucos conseguem ouvir. Entre as sombras, ela espreita. Não há pressa, não há hesitação. Cada passo é um cálculo perfeito. O silêncio é sua arma. A noite, sua aliada. A onça pintada, a soberana das Américas. Sua pele dourada, salpicada por rosetas negras, é um quadro pintado pela própria natureza. Sua presença não é anunciada. Ela não precisa. Quando surge, é tarde demais. Seu corpo é força. Seu olhar, precisão. A onça não persegue, não se desgasta.
Ela espera. Cada músculo imóvel, cada batida do coração, sintonizada com o ritmo da floresta. Então, o momento certo. Um salto, um golpe. A mandíbula se fecha com a potência de uma marreta. Nenhum outro felino no mundo morde como ela. Sua presa não sente medo por muito tempo. Apenas um segundo de resistência antes que tudo se apague. Ela é única. Diferente dos leões e tigres, não depende de matilhas ou emboscadas em grupo. Uma caçadora solitária, uma guerreira sem aliados. Seu reino se estende por florestas densas, pântanos alagados e até campos secos. A onça se adapta. Ela é sombra e água, terra e sangue. Um espectro que se move entre os séculos. Os povos indígenas a reverenciam. Para eles, a onça é mais do que um animal. É um espírito, um guardião, uma força que atravessa o tempo. Alguns acreditam que ela pode caminhar entre mundos, viajando entre o visível e o invisível. Seu rugido corta essa escuridão, um trovão que ecoa por vales e rios. Mas apesar de sua força, ela enfrenta um inimigo que não pode vencer com garras ou presas. O homem avança, invade, destrói. As florestas se tornam estradas, os rios, cidades, e a onça, outrora abundante, agora se esconde em territórios cada vez menores. Ainda assim, ela resiste. Nas profundezas da Amazônia, nos recantos do Pantanal, entre as árvores da Mata Atlântica. Enquanto houver mata, enquanto houver silêncio, a onça continuará, pois ela não pertence ao passado. Ela é o presente. O pulsar selvagem que mantém a floresta viva. A prova de que a natureza, mesmo ameaçada, ainda guarda seus mistérios.
em algum lugar, no coração verde do Brasil, uma nova onça nasce, pequena, frágil, mas com o fogo da sobrevivência em seus olhos dourados. O ciclo continua. A floresta observa, e a onça segue seu caminho. As águas escuras da Amazônia escondem segredos. Movem-se lentas, profundas, carregando histórias que o tempo quase esqueceu. Mas às vezes, algo rompe a superfície. Um brilho rosado entre as sombras líquidas. Um movimento ágil, um sopro de ar. Ele está ali. O boto cor-de-rosa, o espírito do rio. Poucos animais são cercados por tantos mistérios. Para os povos ribeirinhos, ele não é apenas um animal. Ele é encantado. Dizem que nas noites de lua cheia, o boto se transforma em um homem, veste um chapéu branco e caminha pelas vilas, seduzindo aqueles que cruzam seu caminho. Dizem que ele desaparece ao amanhecer, voltando ao leito do rio, onde guarda segredos que nenhum humano jamais entenderá. Mas além das lendas, a verdade sobre o boto é ainda mais fascinante. Ele é um golfinho diferente de todos os outros. Em vez de nadar no mar, desliza pelas águas barrentas dos rios. Seu corpo flexível dobra-se em curvas impossíveis, permitindo que se mova entre troncos e galhos submersos. Sua coloração rosada, mais intensa nos machos, faz dele um ser quase etéreo, como se fosse um pedaço da própria floresta refletido na água. Sua inteligência é notável. Ele observa, brinca, interage. Alguns dizem que sua curiosidade o aproxima das canoas, espiando com olhos vivos, como se tentasse entender aqueles que navegam em seu mundo. Sua comunicação é um enigma de estalos e assobios, um código sonoro que ecoa pelos rios, carregando mensagens que ainda não deciframos. E sua mordida. Apesar da aparência dócil, o boto esconde um segredo. Seus dentes não são pontiagudos como os de um predador típico, mas seu poder de mordida é impressionante. Entre os golfinhos, ele é um dos mais fortes, capaz de capturar peixes escorregadios com um simples movimento. No entanto, mesmo sendo uma criatura de lendas e mitos, o boto enfrenta um inimigo real: a pesca predatória
a contaminação dos rios, a destruição da floresta. A cada ano, seu número diminui. Seu canto, que um dia ressoava por toda a Amazônia, torna-se cada vez mais raro. Mas ele ainda está aqui, nos cantos mais profundos da floresta, entre raízes e águas silenciosas, invisível para muitos, mas presente para aqueles que sabem olhar. Pois o boto não é apenas um animal. Ele é o coração do rio, o guardião das águas. E enquanto houver Amazônia, enquanto os rios ainda correrem, ele continuará deslizando entre as sombras, desaparecendo e reaparecendo, como um sopro de magia que se recusa a ser esquecido. A floresta respira devagar. As folhas sussurram histórias antigas, e os rios deslizam como veias pulsando vida pela terra. Entre as sombras e o brilho do sol, filtrado pela copa das árvores, uma figura surge, silenciosa, robusta, com olhos pequenos e curiosos. A anta brasileira. Ela não tem presas afiadas, não ruge, não corre com a velocidade dos predadores, mas é imponente à sua maneira. Seu corpo, pesado e arredondado, parece esculpido pelo próprio tempo. Seu focinho flexível se move como uma pequena tromba, investigando o mundo ao seu redor com delicadeza. Ela é a maior moradora da floresta. Uma viajante solitária, atravessando rios, abrindo trilhas entre galhos e folhas. Mas o que poucos sabem é que a anta não é apenas um animal. Ela é uma arquiteta da natureza, uma guardiã invisível dos ecossistemas. Por onde passa, a anta semeia o futuro. Seu papel na floresta é essencial. Ao se alimentar de frutas e folhas, espalha sementes por vastas áreas. Algumas árvores dependem exclusivamente dela para se reproduzir. Sem a anta, muitas florestas simplesmente não existiriam da maneira como as conhecemos. Mas sua aparência dócil esconde uma força surpreendente. Quando ameaçada, a anta pode correr em disparada, mergulhar em rios e até enfrentar predadores de frente. Sua pele espessa a protege de mordidas e arranhões, tornando-a uma sobrevivente nata.
E há um detalhe curioso. Apesar de sua aparência semelhante à de um porco, a anta está mais próxima dos cavalos e rinocerontes. Ela é um elo vivo com um passado distante, um vestígio de tempos pré-históricos ainda caminhando entre nós. Mas, como tantos gigantes da natureza, a anta enfrenta um inimigo que não pode combater: o desmatamento. À medida que as florestas desaparecem, ela perde seu lar. Muitas são atropeladas em estradas que cortam seu território. Outras são caçadas. Seu número diminui e sua presença se torna cada vez mais rara. Ainda assim, a anta resiste. Continua sua jornada, lenta e silenciosa, como sempre fez. Cruzando rios, explorando clareiras, carregando nas patas o destino de incontáveis espécies vegetais. Ela não precisa de pressa, pois a anta é tempo, é paciência, é a memória viva da floresta. Enquanto houver mata, enquanto os rios ainda correrem, a anta continuará seu caminho, sem alarde, sem pressa, apenas cumprindo seu papel, como tem feito por milhares de anos. A floresta desperta com um som que atravessa a neblina da manhã. Um rugido profundo, cavernoso, que reverbera entre as árvores e percorre quilômetros como um trovão distante. Não é um felino, não é um monstro, é um aviso. No alto das copas, entre os galhos retorcidos, ele se balança com destreza. O bugio ruivo, o cantor da floresta. Seu corpo robusto, coberto por uma pelagem avermelhada, contrasta com o verde profundo da mata. Seus olhos atentos observam o mundo lá embaixo, enquanto seus dedos hábeis agarram os galhos com a precisão de um acrobata. Mas é sua voz que o torna uma lenda. Seu rugido não é apenas um som, é um código, um aviso para os rivais. Uma declaração de território. No alvorecer e no entardecer, os bugios competem para ver quem ressoa mais forte. Suas chamadas ecoam por até 5 quilômetros, preenchendo a floresta com um som ancestral, um lembrete de que este reino ainda pertence a eles. E o segredo desse rugido poderoso está dentro dele. Um osso rioide ampliado, um verdadeiro amplificador natural que transforma sua voz em um trovão vegetal. Entre todos os primatas do mundo, poucos conseguem produzir um som tão impressionante. Mas apesar da imponência da sua voz, o bugio é um ser pacífico.
passa boa parte do dia descansando, economizando energia em uma rotina tranquila. Sua dieta é simples: folhas, frutos, flores. Ele não tem pressa. No alto das árvores, protegido pelas sombras, observa a vida fluir com a serenidade de quem já viu muitas estações passarem. Ainda assim, nem mesmo sua poderosa voz pode protegê-lo do maior de todos os predadores, o homem. O desmatamento fragmenta seu território, forçando-o a se aventurar em áreas desconhecidas. Muitas vezes, encontra fios elétricos, estradas, vilarejos. O fogo consome suas árvores, deixando-o sem abrigo, sem alimento, sem futuro. Mas enquanto houver árvores, ele continuará a cantar. Sua voz é um chamado de resistência, um eco que atravessa séculos, lembrando que a floresta ainda tem sua própria linguagem, seus próprios guardiões. E amanhã, quando o sol nascer, sua voz será a primeira a romper o silêncio, como sempre foi, como sempre deveria ser. O céu do Brasil é um palco de cores. Entre as nuvens e as copas das árvores, raios de azul vibrante cortam o ar. Um azul tão intenso que parece roubado do próprio céu. Um voo elegante, um grito inconfundível. A arara azul grande atravessa o horizonte. Majestosa, exuberante, impossível de ignorar. Seu azul profundo é um contraste perfeito com o amarelo que circunda seu olhar curioso. Ela não se esconde, não teme. Seu chamado ressoa pela mata, um som forte, quase ríspido, que ecoa como uma canção da liberdade. Mas sua beleza esconde uma inteligência impressionante. Entre as aves, poucas são tão sociáveis quanto ela. Vivem em pares, em famílias, em bandos unidos por laços profundos. Um casal de araras azuis permanece junto por toda a vida. São cúmplices, cuidadosas uma com a outra, sempre dividindo o alimento, alisando suas penas, protegendo seu ninho. E seus ninhos nem sempre são fáceis de encontrar. A arara azul não constrói tocas. Ela precisa de árvores muito específicas, como as imponentes manduvis do Pantanal.
Apenas algumas delas oferecem cavidades grandes o suficiente para abrigar seus ovos. Esse detalhe torna sua sobrevivência ainda mais delicada. Mas há outro segredo. Sua força está no bico. Entre todas as aves, poucas têm uma mordida tão poderosa. Seu bico pode quebrar as cascas duras de frutos que nenhum outro animal ousaria tentar. Castanhas, cocos, sementes que parecem inquebráveis. Tudo se rende à sua força. No entanto, por mais forte que seja, a arara azul não pode lutar contra a destruição de seu lar. A caça ilegal e o tráfico de animais a levaram à beira do desaparecimento. Durante décadas, seu azul quase se apagou da natureza, restando apenas memórias e o eco de seus gritos nos céus vazios. Mas ela resistiu. Graças a esforços de conservação, a arara azul ainda voa, ainda canta, ainda colore os céus do Brasil. E quando o sol toca suas penas, iluminando aquele azul quase impossível, a natureza nos lembra de que algumas belezas são raras demais para serem perdidas. Ela abre suas asas, o vento a carrega, e por um instante, parece que o próprio céu aprendeu a voar. O Pantanal desperta. A névoa se ergue sobre as águas calmas, revelando um mundo onde a terra e a água se entrelaçam. O silêncio é quebrado por um chamado grave, profundo, quase ancestral. E então, ele aparece. O Tuiuiu, símbolo do Pantanal, senhor das águas rasas, um gigante alado que domina a paisagem. Com suas longas pernas negras, caminha lentamente, como se cada passo marcasse a terra com autoridade. Seu bico imenso, curvado e poderoso, brilha sob o sol. Mas é o seu pescoço vermelho vibrante que mais chama a atenção. Uma assinatura inconfundível da ave que carrega a alma do Pantanal. Ele não precisa de pressa. Suas asas, quando abertas, medem quase 3 metros de envergadura, o maior voo do Pantanal.
se ergue ao céu, tudo abaixo parece pequeno. Seu voo não é apenas um deslocamento. É uma declaração de grandeza. Seu nome tem raízes indígenas. Tuiuiu, som onomatopaico que imita seu chamado forte, ecoando pelos campos alagados. Para os povos locais, ele não é apenas uma ave. Ele é um presságio, um guardião dos ciclos das águas, uma presença que anuncia a riqueza e o equilíbrio do ecossistema. E a vida no Pantanal segue o ritmo do tuiuiu. Ele observa, paciente, o espelho d'água à sua frente. Seu bico negro mergulha com precisão, capturando peixes, caranguejos e até pequenas cobras. Um predador silencioso, um pescador nato, moldado pelo tempo e pelo ambiente. Mas mesmo os reis podem ser ameaçados. O Pantanal arde, queimadas consomem o território que sempre foi seu. As águas diminuem, os peixes rareiam, e o horizonte que antes era infinito agora se fragmenta. O tuiuiu, que sempre soube quando partir e quando voltar, encontra um mundo que não reconhece mais. Ainda assim, ele resiste, pois enquanto houver águas, ele estará lá. O céu do Pantanal precisa do seu voo. Os ventos carregam sua silhueta imponente, e seu pescoço vermelho brilha como um farol contra a paisagem dourada. E quando o sol se põe, pintando o horizonte com cores que só o Pantanal conhece, lá está ele, de asas abertas, desafiando o tempo, lembrando a todos que algumas histórias nunca devem desaparecer. O sol se derrama sobre os manguezais, tingindo a água de ouro. O vento sopra suavemente, carregando o cheiro do mar e o sussurro das árvores retorcidas. Então, como um relâmpago escarlate contra o verde, ele aparece. O Guará. Um dos pássaros mais deslumbrantes da natureza. Seu vermelho incandescente parece um pedaço do próprio crepúsculo, materializado em penas.
quando se ergue no céu. É como se o horizonte estivesse pegando fogo. Mas seu brilho não vem do acaso. O segredo da sua cor está naquilo que come. Pequenos caranguejos e crustáceos, ricos em caroteno, o pigmento que dá ao guará sua tonalidade intensa. Quanto mais se alimenta dessas presas, mais vermelho ele se torna. Um espetáculo que não é apenas belo, mas também um reflexo da vida abundante nos manguezais. Ele é um viajante das marés. As águas sobem e descem, e ele se adapta. Suas pernas longas caminham pela lama. Seu bico fino penetra o solo molhado, caçando entre raízes e sombras. Um dançarino da natureza, um mestre da paciência, mas sua beleza tem um preço. Por décadas, o homem cobiçou suas penas, quis prender sua cor livre em gaiolas, arrancá-lo dos céus. A destruição dos manguezais e a caça quase apagaram sua cor da paisagem. Mas o guará resistiu. E hoje, sua dança vermelha ainda enfeita os litorais do Brasil. Ainda colore os fins de tarde, ainda voa em bandos, ainda transforma o céu em um quadro vivo. Ele se ergue sobre as águas, espalha suas asas e desaparece no horizonte, como um sonho que se recusa a acabar, como uma chama que nunca se apaga. O tempo se move devagar nas profundezas da floresta. O vento balança as folhas. O sol desenha sombras no chão, e os galhos permanecem imóveis, ou quase. Entre os troncos retorcidos, algo se camufla. Um olhar atento, uma pele coberta de escamas, uma crista que lembra as criaturas de um passado distante. A iguana verde. Ela não precisa rugir para ser imponente. Seu silêncio já diz tudo. Com um corpo esguio e uma cauda longa como um chicote, ela desliza pelo mundo com a calma de quem sobreviveu a milhões de anos de evolução. Seu olhar enigmático esconde segredos que remontam aos tempos dos dinossauros. Mas por trás dessa aparência imutável, há uma sobrevivente nata. Seu corpo pode parecer frágil, mas esconde habilidades incríveis.
Se ameaçada, a iguana pode soltar sua cauda para enganar predadores, e com o tempo, ela cresce novamente. Ela vê o mundo de maneira diferente. Seus olhos captam cores invisíveis para nós. Raios ultravioletas revelam nuances escondidas nas folhas e no ambiente, criando um universo que só ela consegue decifrar. E há outro segredo. Sua pele muda com o tempo. Quando jovem, pode ter tons vibrantes de verde, quase brilhante. Mas conforme envelhece, sua coloração pode variar para tons acinzentados e alaranjados, a marca da passagem do tempo gravada em escamas. Apesar de sua calma aparente, a iguana não hesita em se defender. Se provocada, infla seu corpo, ergue a crista e abre a boca, mostrando sua força oculta. E se isso não bastar, usa sua cauda como um chicote, desferindo golpes rápidos contra qualquer ameaça. Ela é uma rainha dos galhos. Passa boa parte da vida no alto das árvores, descendo apenas para se aquecer ao sol ou buscar novos territórios. Seu domínio é o alto. Sua fortaleza são os troncos e seu silêncio é sua melhor armadura. Mas nem mesmo sua resistência pode protegê-la de todas as ameaças. A captura para o tráfico de animais a afasta de seu habitat. O desmatamento reduz as árvores que um dia foram sua casa. Ainda assim, a iguana resiste. Como um fantasma pré-histórico vagando pelo presente, ela continua a existir. E quando o sol se põe e sua silhueta se mistura à floresta, a natureza nos lembra de que algumas criaturas são feitas para desafiar o tempo, pacientes, enigmáticas, eternas. O vento percorre as folhas e a floresta se despede em sussurros. Os rios continuam seu caminho silencioso, levando consigo as histórias dos que vivem às suas margens. O céu se veste de cores suaves e a natureza, em sua dança infinita, segue o compasso do tempo. O Brasil é um santuário vivo, terra de gigantes, de caçadores silenciosos, de vozes que ecoam nas copas das árvores. Da força da onça ao canto do bugio, do voo colorido da arara ao mergulho misterioso do boto.
Cada um desses seres é um fragmento da história do nosso planeta. Cada um, uma peça insubstituível de um equilíbrio que existe muito antes de nós. Mas esse equilíbrio é frágil. A floresta encolhe. Os rios se tornam sombras do que já foram. O homem avança, e com ele, o risco de que esses animais um dia se tornem apenas memórias. Mas ainda há tempo. A onça ainda caminha sob as sombras das árvores. O tuiuiu ainda risca o céu do Pantanal. A anta ainda semeia a floresta. E o guará ainda dança sobre os manguezais. Enquanto houver natureza, eles resistirão. E cabe a nós garantir que continuem aqui. Que seus rugidos, seus voos, seus saltos e seus chamados nunca sejam silenciados. Que os rios sigam cheios, que as árvores sigam de pé, que o céu continue sendo palco para suas asas. A natureza não precisa de nós, mas nós precisamos dela. E enquanto houver olhos para admirar, corações para sentir e mãos para proteger, ainda haverá esperança. O ciclo continua. A floresta observa. O Brasil selvagem ainda pulsa. E talvez, se ouvirmos com atenção, possamos escutar o eco de suas histórias por muitos e muitos séculos.